Alô, nação! Estamos na semifinal do Campeonato Carioca e você acompanha tudo ao vivo na Flá TV+. Agora é decisão. Só na Flá TV+, a transmissão é 100% rubro-negra, com pré-jogo, pós-jogo e convidados mais do que especiais. Além disso, todo o dinheiro gerado com o pacote é destinado 100% para o Flamengo. Compre já o Campeonato Carioca na Flá TV+ e entre em campo com o Mengão. Assista todos os jogos dessa reta final do Campeonato Carioca por apenas R$ 49,90. Acesse agora flatvmais.com.br e entre em campo com o nosso Mengão. Gelo, carvão tem que ter. Outra linguiça. Negócio de asa. Aí, cara, bom, na hora do meu churrasco. Cliente. Alô? Isso, Smigol, do Fuscão do Flamengo, isso. Não, tô trabalhando. Tô, claro, no Flamengo. No Flamengo, na Marquinho do basquete. Ué, tá maluco, Marquinho? Porra, claro. Agora, tá acabando, tô chegando. Já tô indo, tô a caminho. Valeu. Caraca, eu adoro rir. O Marquinho, pô, do campeão, super campeão do basquete. Vamos buscar ele, deixa o churrasco pra depois. Vem com o Esmigo. Rápido, cliente. Ah, garoto, só campeão nesse Fusca. Vambora. Amigo, o que tu tá esperando aí? O grande dia chegou, meu irmão. Vou andar nessa fusqueta aí, cara. Pediu, não sabia que era tão alto gabarito o atleta que eu ia levar. Senão eu tinha vindo, sei lá, com uma Kombi, uma nave espacial. Que isso, ficou linda demais a fusqueta, meu irmão. Gostou? Que isso, pessoal. Inspirado em vocês, pô. Personalizada. Tinindo, deu aquela lavadinha, brilhando. Pô, pra pegar o campeão, né? Você é jogador caro, né? Jogador, pô, de alto nível, alto rendimento. Vamos pra onde? Pô, vamos buscar minha patroa, né? Vou dar uma voltinha com ela, apresentar a fuqueta nova. Ah, Bruzinho, como é que vai ser isso? Entra aí, por favor, vou abrir a porta pra você. Que isso, você, chofé e tudo, você, mano. Você jogando do carro. Fica à vontade aí. Que dá isso. Dá teu jeito aí, né? Ih, caraca. Esse deu? Ah, meu Deus, meu banco. Vambora. Tá com vontade? Ô, sorte, deu. Graças a Deus. Fala, Marquinhos. Foi pesado o treino aí? Pegaram pesado aí hoje? Pô, vocês também querem ganhar tudo, velho. Porra, é uma ganância. Essa é a ideia, né, Edmir? Pô, tu já tá muito sinistro na fuqueta aí, todos os macetes já, ó. Mas aqui é tipo um treino de musculação, isso aqui, tá ligado? Né? Não tem nada hidráulico aqui, não. Tem suspensão eletrônica, tem nada disso. Assim que é bom, pô. Caraca, Marquinhos, conta a tua história pra gente, como é que você virou esse super atleta, super campeão. Tá no Flamengo já, parece que Flamengo e você se confundiram. Tanto título vocês já levantaram aqui. Meu irmão, o que eu tava fazendo antes de vir pro Flamengo, né? Se soubesse que era tão bom assim, tava aqui muito tempo atrás. História linda, né, Esmigo? Cara, eu cheguei aqui no Flamengo junto com o Olivinho em 2012. E de lá pra cá, vencendo título atrás de título. Graças a Deus aí, estamos fazendo uma história bonita no Flamengo. Lembro logo no nosso primeiro ano aqui, a gente começou o campeonato com uma série de vitórias, se não me engano, 17 vitórias, no Tijuquinha lotado, jogando 2 horas da tarde, aquele, se você quer da Tijuca, sabe como é que é, meu irmão? Depois de lá pra cá, eu me apaixonei de vez, tive várias oportunidades de sair, mas não quis sair daqui não, cara. Aqui virou minha casa. Quer um ar-condicionado? Bota um ar-condicionado aqui. Aí, ó. Vai ficar mais agora feio. Vai vir na careca direitinho. Mas, pô, você, pô, jogou NBA, pô. Você jogou, começou, rodou, jogou no Pinheiro, jogou... Uh-huh. E, pô, NBA, eu até lembrar do meu amigo careca também, Escobar, você jogou na NBA, pô. Verdade. Maneiro, é maneiro? É maneiro demais, uma experiência bem legal. Ali é nata danada. É. Lá não tem fusquinha, né? É só avião pra lá e pra cá, é limusine, mas, pô, isso aqui é rolê de luxo, né? Fusquinha pra lá e pra cá, porra. Foi experiência eles... maneira. Qual era o nome do time? Hornets? Era o New Orleans Hornets. New Orleans Hornets. Na época. Agora mudou o nome, né? Que é Pelicans, né? Mas foi uma experiência legal. Joguei com o Chris Paul lá, o Stojakovic, o grande matador de três. Quem acompanhou ele sabe que era um cara fora de série na bola de três. Me inspirei muito nele na bola de três aí também. Foi uma experiência bem legal.
Porra, que moral, brother. E aí, você veio, deu uma rodada, pum, já chegou no Flamengo com o Livinha. Mas vocês engataram a sequência, começou ali com o Neto. Meu irmão, e não parou mais, brother. Você virou referência, o basquete do Flamengo tem muita moral, brother. Sinistro, lota a galera pra ver. Exatamente. Esse lance com a torcida também. Mas esse é o grande diferencial nosso, a gente faz de tudo pra ganhar o máximo de partida possível pra chegar na hora dos playoffs, a gente ter nossa torcida com a gente empurrando, que a gente sabe que é diferente. A gente começou com tudo aí, a gente vem ganhando vários campeonatos e a gente quer continuar assim, que ganhar é bom demais, né, cara? E aqui o lema é esse, né? Por isso vocês não deixam ninguém ganhar nada. Podia revezar, não, o Flamengo quer tudo, vocês querem tudo. Você, o Levinho, a companhia. O time parece que vai só melhorando, né? A cada temporada vem uma peça aqui, outra ali. Vocês viraram amigo, né? Ele tem uma família mesmo. Com certeza, a gente roeu muito osso aí no começo, foi difícil, a gente passou por grandes situações, mas como você falou, a gente foi melhorando. Outros jogadores de outra equipe, pô, como é que é lá no Flamengo? Quero jogar com vocês. A gente foi dando aquela aprimorada, lapidando, foi ganhando título aí, tamo aí. E que siga assim, né? Você já pode ficar aqui, o resto da vida tá feliz, né? Tá jogando na NBA, seleção brasileira, medalhista, tá no Flamengo ganhando tudo. Exatamente, experiência legal também, hein? É, 2007, inaugurando... Amarelinha. Inaugurando aquela arena também linda, dentro de casa. Foi muito legal mesmo. 2007, lembro muito, Rio. E a Olimpíada foi Londres e Rio? Rio de Janeiro também. Agora, vou te falar uma coisa. Todo jogador sonha em vencer o Flamengo, porque vocês são um time a ser batido, né? Exatamente. Todas as equipes querem ganhar do Flamengo. Isso não deixa mais difícil a vida de vocês? Cara, a gente realmente é uma situação bem difícil, porque cada jogo não tem adversário fácil. Aquele cara que tá lá embaixo da tabela quer ganhar pra dar. Pra se levantar. Pra se levantar. E isso acaba motivando mais a gente. Porque a gente não aceita perder e faz de tudo pra poder continuar vencendo e buscar mais títulos. Eu acho que essa é a grande força desse time do basquete. Tu tá indo bem no Fusquinha, não? Tá gostosinho aqui, personalizado, pô. Tem avião pior que isso aí, não tem? Pô, saída de emergência sempre não é essa delicinha aqui, ó. Que eu posso botar a perna lá pra baixo, dar envezada aqui, pô. Ah, jogador ganha bem do Flamengo, jogador caro. É. Que você, volta e meia, eleito aí, volta e meia, não, várias vezes. Jogador mais valioso, jogador mais caro. Tem essa premiação no basquete? Tem. Mas pinga o dinheiro junto ou não? É só a plaquinha? No final do ano dá aquela valorizada no contrato, né? Ah, mas isso. A gente tem que fazer de tudo pra melhorar, né, cara? Então é por isso que a gente treina um pouquinho a mais. No jogo a gente não quer sair pra fazer uns números a mais, pra ajudar a equipe a vencer também. E o time vencendo, você acaba... sendo lembrado também no final da temporada, né? Você vai pegar a Mariana Brochado mesmo? É isso mesmo? É isso mesmo, minha nadadora. Isso, porra. Ela é muita moral, porra. Mariana é top demais. Como é que vocês se conheceram aí? Que história foi essa, cara? Cara, eu fui fazer uma entrevista uma vez na emissora que ela trabalhava. Depois a gente se encontrou algumas vezes aqui no clube. A gente começou a conversar e a gente foi se conhecendo e hoje... Já tá junto, então, tá junto aí, a gente vai pra 4 anos junto já. Caralinha! Que isso, Mariana! Caralinha, não se fuca! Danada, cabe mais um, cabe mais um! Vamos dar uma voltinha, mano! Uma linda da natação brasileira, internacional e mundial! É nóis! Puta, que casal é esse? Você é muito danado, você foi logo no na top, né? Eu vou ficar aqui em cima, tá? Pra equilibrar. Por favor, você então vambora, pula, você vai pra trás. Vambora. Caraca, que prazer entrar nesse fuquinho aqui, hein? E o meu Fusca valorizando. Que gente. Se vira aí, mozão, atrás agora. Acho que isso nunca aconteceu, Marquinhos, no banco de trás, gente. Nunca aconteceu isso. Agora chega um pouquinho pra frente aí. Isso aqui não chega pra frente? Chega? Chega, tem que chegar. Ixi, calma aí. Chega pra frente aí, ó. Cheguei, chega assim, pô. O cinto, porque eu não sei como é que esmiga de motorista, sou né? Sou péssimo, mas vocês são atleta caro. Vou te dizer que eu vi você fazendo uma bandalha ali na frente, hein? Tá bem, meu jogador? Tô igual na saída de emergência ali. Vamos embora. Primeiro, o que eu acho mais maneiro na tua história, que você
começou no Flamengo na escolinha, miudinha. Miudinha. E fez o ciclo todo até a Olimpíada, toda. Pan-Americano, foi, encerrou a carreira no Flamengo. É, a única Lembra camisa... Esse... Por que, que você foi pra piscina tão novinha? Foi a única camisa que eu vesti, né, Smigo? É um prazer. A gente vê que é cada vez mais difícil a gente ver um atleta que consegue fazer toda a sua carreira num único clube, né? Pelos mais diversos motivos. Mas eu tive esse prazer e meus pais me colocaram quando eu tinha 4 anos de idade na escolinha do Flamengo e era pra aprender a nadar mesmo, pra me virar pro resto da vida, pra poder ir pra piscina, pra praia, não me afogar nem nada. É o que geralmente o pai bota, vou ensinar. Exatamente. Meu filho a nadar. E cara, eu sempre me senti realmente um peixinho, assim, era um mundo d'água ali, a piscina, o barulhinho d'água, tudo começou como uma brincadeira e depois foi ficando mais sério, né, com o tempo. Eu entrei na escolinha, depois fui pra equipe, entrei no Mirim 2. E aí fui até chegar a Olimpíada. Competição, até... quando começou a competir, você gostou, sentiu? Cara, eu fiquei com medo nessa transição da escolinha pra equipe, né? Porque não era mais uma brincadeira, tava começando a ficar um pouco mais sério o negócio. Mas todos os professores com quem eu tava passando, eles falavam, meu, você tem talento pra coisa, vai, investe, vai dar certo. Só que eu nunca fui ali, quando eu era criança, eu não era das melhores, não. Eu era, tipo, ali, a sétima, décima, sabe? E realmente as coisas foram acontecendo ali. Com 13, eu peguei minha primeira seleção brasileira absoluta na Copa do Mundo. E aí foi acontecendo tudo aos poucos, né? Com 16, ganhei meu primeiro título brasileiro absoluto nos 200 livres, no Troféu Brasil. É, com 17, bati meu primeiro recorde sul-americano. Você ficou com vários recordes durante bastante tempo, né? Fiquei nos 200 e nos 400 livres. Era sempre uma briga muito grande, eu e a Monique Ferreira, né? E com 18, fui pro Pan-Americano de Santo Domingo. Conquistei 2 medalhas, uma de bronze. E com 19, realizei o maior sonho de todo atleta, que é participar dos Jogos Olímpicos. Meteu já a final, né? E a gente fez história. Sabe o que é isso? Pra quem sabe, querido? Ali a gente fez história, tanto é que o nosso revezamento ficou conhecido como as Meninas de Atenas, né? Cadê o ar-condicionado, Smigo? Aqui é só regular aqui pra você. Sabe o que que é isso? É porque você não tem cabelo. O outro aqui também não tem, aí sobrou pra mim, ó. Entendi a piadinha dela, não. Entendi, careca tá na moda, pô. Tá na moda, né? Você que perdeu o cabelo. Além de ser uma atleta de altíssimo nível, ter passado por todas as etapas, ganhou medalha em todas as competições, cheia de tiro. Hall da Fama do Flamengo. Você já é Hall da Fama? Ainda não. Vai ser, calma, que a hora vai chegar. Então respeita, né? Respeita. Opa! Bem bom! Agora você, eu acho muito bonito, Maria, a tua história, você marcou mesmo que sempre foi rubro-negra. Sim. E pô, foi da escolinha até a Olimpíada. Por isso que tem uma raia com teu nome lá. Tem uma raia. Ai, a Mariana Brochada. Às vezes eu vou lá nadar no clube e tu fica, ai meu Deus. Aí eu não tenho, do lado é o Xuxa. Também tem raia. Mas eu não entro porque as pessoas ficam me confundindo no meu nome. Lógico, né? Tá nadando mais, Xuxa. Carequinha, né, também. Essa foi uma homenagem muito bacana, né? Eles fizeram a reforma da piscina, inauguraram em 2016, no ano dos Jogos Olímpicos. E aí escolheram alguns atletas que marcaram história no clube, né? Dos esportes aquáticos. E, poxa, quando eu recebi a notícia, cara, fiquei emocionada. Eu nunca esperava, né? Já tava... Vou nadar e tudo. Não, voltei a dar umas braçadinhas, assim. Porque foi, cara, aquela piscina é tão bonita que ela te chama, né? Pra voltar a nadar. Vou te dizer que eu já tentei levar ele pra piscina, tá? É difícil, hein? Cara, essa estrutura aqui é pesada, não flutua. Pra soltar depois de um treino, puxa. Mas não flutua, Smigo, não dá. Chamado parafuso, aquele que... Meu irmão, eu aprendi a nadar no rio. Meu pai jogou lá, ó, te vira aí, moleque. E aí ficou, cara. E agora ela vem com esse negocinho, ó, pra... cabecinha pro lado, que, né? Cabecinha pro outro, não. Agora fala aí, como é que eu sou na quadra? Acho que é, fala aí, arremessa fala bem. Fala aí. Meta umas bolinhas de 3, vai, lance livre, vai. Que maneiro, cara, vai. Que maneiro o casal. Porque o atleta entende o outro, sabe quando quer ficar quieto, tá cansado, tá estressado. É nada, mas tem as brigas também. Meu irmão, um buraco normal, aí, normal. Rola aquele pão no buraco lá que eu acabo com ela. É competitiva, Fica bravinha, quer falar comigo. Que atleta gosta de perder, Smigo? Nenhum. Aí ainda quer me gravar pra ficar me zoando, depois colocar um story. Mas é legal,
acho que a gente se soma bastante, né? Acho que por eu ter sido atleta também, então entendo muito a vida que ele leva. No final das contas, o casal é parceria mesmo, é um ajudando o outro. Exatamente, o tempo todo, né? A parte mental do atleta é muito exigente. É. Os caras inventaram um negócio, Mariana, que eles não perdem pra ninguém. Eles ganham todas as competições. Ainda bem que continua assim, né? A pressão deles, eles mesmo que inventaram. É isso aí. E vou te dizer que a gente também é pé quente no Maraca, viu? É mesmo? A gente é bem pé quente. Que saudade do Maraca, hein? Que saudade, né, mano? Nossa, torcida diferente. Nossa. Você só conhece a maior do mundo. Você que já viu outras torcidas, fala aí, Marquinhos. Não tem comparação, não, cara. Não tem, não. Você olha é o jogo pegando fogo, você olha lá pra norte, lá a torcida vibrando, gritando, o bandeirão comendo solto, é diferente, meu irmão. Não tem igual mesmo. Vou fazer aqui agora um stories, que tô precisando fazer a fotinho. Um pouquinho mais pra cá pra tampar esse referência. Aqui. Aqui, né, galera? Aqui, encosta aqui. Oh, que isso. Aí sim. Só campeão, então. Peraí que eu vou descer pra abrir a porta. Por favor, tratamento VIP. Obrigada, eu fiquei espaçosa. Ele eu não sei, né? Mas eu fiquei bem. Saí do valete, mas fusquinha é fusquinha, que... né? Peraí que eu vou até filmar isso aqui. Peraí, ele saiu todo errado, bro. Bota é pelo de dia novo. Que tem a caroninha dessa, né? Foi maneira demais, mas podia deixar uma voltinha com a patroa nessa fusquinha aí, né? Tu sabe dirigir fusca? Olha a resposta. Eu aprendi dirigindo fusquinha, né? É, mas, pô, acho que um rolezinho até ali. Você deixa? Vem cá, meu amor. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. É meu carro de trabalho, Marquinhos, pelo amor de Deus. Vou devagar. Eita, cabe aí, mozão. Você vai dar aí, ó. Cuidado com o banco, cuidado com o banco aí. Você sabe, né, Smigo, que no meu carro a gente teve que aumentar o trilho. Porque não, a pessoa mas aqui não cabia, você... não. Tava pra trás, cara. Você tinha colocado pra mim. Calma, mozão. Vixe, Maria. Aí, ó. Não, você tem que filmar isso aqui, gente. Onde que é a buzina aqui? Não, vem cá, vem filmar isso aqui, ó. Olha por onde ele teve que passar a pernoca dele, gente. Isso, não fica aqui normal, não, ó. Ó. Aquela adaptadinha, pô. Adaptação básica. Simbora. Não, hoje vai ter que deixar assim. É só uma voltinha. Partiu, gente. Ai, meu Deus. Cuidado, hein, mozão. Perdeu, Smigo, perdeu. É nosso.